Mas a questão é que você não derrotou ele. Isso não é justo. Desculpe o atraso. Tá na hora do revanche, eu trouxe meu videogame. Não vai ser preciso. Eu estava aqui agora mesmo explicando pra Carrie que se ela não tiver um videogame pra revanche, ela vai ser desclassificada. Mas o meu foi roubado e eu não tenho dinheiro pra comprar outro. Desculpe, mas eu não faço as regras. Devon, parece que você é o novo campeão. Carrie. Toma, pode usar o meu. É sério? Claro. Não é assim que eu quero vencer. Tá tudo bem, eu tenho um reserva. Isso é muito legal da sua parte, valeu. É a coisa certa a ser feita. E é melhor você tomar cuidado, porque eu não vou pegar leve no revanche. Eu também não. Tudo bem, então. Estejam aqui às 6 horas da tarde. Até logo. Ei! Que legal! Ganhou o videogame. É, eu ganhei. Vamos lá. Que bagunça! Derrubaram um monte de coisa quando saíram. Dance Fiesta! Ouvi dizer que o dançarino é um gato. Vamos ver se funciona. Olá, jogadora 1. Ele é gato mesmo. Escolha a música e a dificuldade. Vai. Ah, tá bom. Como é que configura isso? Ah, o tango. Vamos começar. Você se move como uma gazela. É maravilhoso! Será que eu configurei direitinho? Vai, maninha! Eu dou um jeito! Olé! Obrigado pela dança, minha querida. Teletransporte completo. Maninha, você tá bem? Eu tô mais do que bem. Eu tô apaixonada. Hã? Pensei que fosse achar alguma coisa, mas já estudamos cada centímetro. Nenhuma pista de como derrotar a Gamertron. E nenhum sinal dela ou do Blaze da Roxy. A gente precisa de um plano. Rangers, tem uma jovem aqui e ela diz que precisa falar com vocês imediatamente. Por quê? Ela diz ter informações sobre o Robotron, mas que só vai falar com os Rangers. Precisam morfar para preservarem suas identidades. Oi. Oi, eu sou a Carrie. Você? Como é? Nada. Então, a comandante disse que você quer falar com a gente. Sim. Eu tava no torneio de videogame quando atacaram a academia. E o videogame foi roubado e transformado naquela coisa, o Robotron. A que foi usada pra clonar os Rangers. A gente sabe. Eles são bem durões. Eu vi a luta. E parecia que os clones estavam usando a programação do jogo. Mas eu acho que eu sei como derrotar eles. Ah, é? Sabe? Como? Eu descobri um golpe secreto que derrota qualquer lutador. Acho que pode vencer os clones também. Como um golpe de um jogo pode funcionar numa batalha de verdade? Se a luta é baseada no mesmo jogo, faz todo sentido que tenha os mesmos pontos fracos. Exatamente. É uma combinação específica de ataques. Quando usa ela, seu oponente congela. Os ataques têm que ser rápidos. 2 no ombro esquerdo, 2 no ombro direito e 1 ataque no peito. Quando fizer isso, seu oponente vai ficar congelado. Peraí. 2 no ombro esquerdo, 2 no ombro direito e 1 no peito? O quê? E o seu oponente congela? É isso mesmo. Isso é um bug do jogo. Eu descobri por acaso.